E aí galera do canal TPlayGamerBR, beleza? Aqui quem fala é o Guto para mais um vídeo gameplay comentado. E desta vez eu trago aqui do jogo Mortal Kombat 9, né? Então vamos lá, um start aqui. Estamos aqui já no menu inicial do game. Temos aqui combate, modo história, todos os desafios, treinamento, Xbox Live, extras e options, tá? Bom, nesse vídeo aqui eu vou estar indo em todos os desafios, tá? Vamos ver quantos estágios eu vou conseguir fazer neste vídeo. Bom, eu não peguei esse jogo, tá, galera? Eu não comprei ele, eu peguei ele emprestado de um amigo meu, tá? E eu não joguei nada do jogo, cara. Ó, na todos os desafios eu só fui na primeira, só pra me ver mesmo assim, tipo, assim, aquecer eu só um pouquinho assim pro vídeo, sabe? Eu falo isso pra vocês não repararem minha nobice, né? Porque eu não joguei nada do jogo, tá? Eu vou estar aí na parte do primeiro aqui, ó. Treinamento técnicas especiais. Então vamos lá, eu estou com 1422 moedas lá no lado em cima. Lá em cima, do lado esquerdo, vocês veem lá, ó. 1422, então bora lá. Vamos aqui no primeiro estágio, né? Da Torre dos Desafios. Eu não sei quantos estágios eu vou estar indo neste vídeo. Eu não vou tentar em muitos, não. Então vamos lá. Treinamento técnicos especiais. Acerte o oponente com cada um dos três ataques especiais em 25 segundos, ok? Beleza. Vamos ver se você é bom mesmo. Sim, senhor. Então tá, primeiro aqui é esquerda, direita e Y. Pera aí, eu fiz errado. Vamos lá, aê. Eu não tenho muito tempo não, hein. Pera aí. Aí. Foda que esse cara fica pulando, né. Aê. Esse é o último. Aí. Por um triz ali eu acho que eu daria errado. A primeira vez que eu fui aqui, eu deu na terceira vez, só pra vocês terem uma ideia de como que eu tava ruim. Bom, vamos para a segunda, né? Treinamento, defesa. Ainda continuamos com o treinamento. A partir daqui eu já não joguei. Vamos lá testar aqui minha jogabilidade em jogo de luta, né, cara? Treinamento e defesa. Bloqueio ou esquive-se todos os ataques durante 15 segundos. Ó, esse daqui já é menos, né? Vai ser mais foda então. Hoje vamos treinar sua defesa. Vamos ver, né, cara? Agora já estamos. Tipo, ainda é um treinamento, mas. Ah, defesa, cara. Deu errado, tá vendo? Nem tinha reparado. Vamos de novo. Vamos de novo. Vamos lá. Galera, o jogo de luta fica meio estranho de eu poder comentar sobre o jogo, porque eu tenho que me concentrar bastante na gameplay. Né? Na minha jogabilidade principalmente, né? Porque é jogo de luta, né, cara? Então só vou perder. Eu tenho que defender por 15 segundos, é como é que é esse negócio? Quando ele for dar um golpe, eu tenho que. Aê! Desafio 2, beleza? Aí vai nos estágios, né, cara? Completo. Treinamento ataque. Ainda continuamos com os treinamentos. Eu acho que essa primeira dos desafios é treinamento, né? Se eu não me engano, cara, eu não sei. Eu nunca joguei essa Torre dos Desafios. Já joguei Mortal Kombat 9 há muito tempo atrás também. Só que não foi Torre dos Desafios, não, cara. Foi modo história e batalha, né? Batalha. Treinamento ataque. Acerte pelo menos 15 golpes e aperte o oponente em 45 segundos. Caralho, tô olhando tudo de qualquer jeito aqui. Bom, são 15 combos dessa vez, né? Cacete, mano. Eu vou. Pera aí. Pera aí, galera. Não repare minha nobice, não, hein, galera. Eu já disse aí pra não reparar muito aí. Eu tenho que fazer 15 combos aqui. 5 ataques no oponente aqui. Ó, eu tô fazendo tudo de qualquer jeito aqui, cara. Eu sou horrível no jogo. Ai, droga. Pera aí, não, deixa eu olhar aqui, então só vou passar vergonha. Ah, cara, não dá pra ver não. Eu apertei novamente. Detalhes da missão. Lista de movimentos. Aqui está. Baixo Y, esquerda Y, direita Y, blá blá blá. Vamos testar esse daqui. Não é diferente do outro, cara. Ó, esse aqui. Bom, eu fiz aí os 15. Esqueci combos, mas foi tudo de qualquer jeito, né? Vamos para o próximo aí, né? Quarta parte.
quarto desafio, né? Treinamento raio-x. Ah, tá, eu acho que essa primeira torre dos desafios, galera, é só pra gente treinar mesmo, né, os combos, treinar os golpes, tudo, cara, é um jogo em si. Treinamento raio-x. Faça sua barra de super chegar ao nível 3 e acesse seu oponente com ataque de raio-x. Bom, esse ataque de raio-x eu já conheço. Bom, vamos lá então. Borak. Esse de raio-x eu conheço, cara. Deixa eu só encher ali o especial. Me lembro pela última vez que eu jogava esse jogo, cara. Faz bom tempo. Na época, né, que eu jogava. Galera, eu deixei o volume do jogo um pouco mais alto pra ficar um pouco mais legal a gameplay, tá? Porque eu não tenho muito o que comentar sobre o jogo de luta. Eu não sei quase nada de jogo de luta, sabe? Eu não jogo muito jogo de luta. Então vamos lá logo ao que interessa, que é o raio-x nosso, né? Bem simples, cara. Eu lembro de tempos isso. É só segurar o LT e o RT. Ganhei até uma conquista aí, né? Bloqueia isto então. Beleza? Vamos para o quinto. Vamos ver até onde a gente vamos nessa gameplay, tá? Eu não vou tentar prolongar muito essa gameplay não, tá, pessoal? Porque é apenas luta mesmo. E eu não vou fazer a torre desafio tudo neste vídeo. Vai ficar bem grande. Uma torre inteira é bem grande também, né? Bem comprida. Treinamento técnico de finalização. Execute os golpes fatais. Não. Beleza. Deixa eu ver um negócio aqui, lista de movimentos. Deu pra mim ter uma ideia mais ou menos. Agora aqui já é luta normalmente, tá? Isso aqui não é, sei lá, tem o sentido desta luta, né? Porque a gente estamos num treinamento aqui. Essa todos os desafios que a gente estamos é treinamento. Só que aqui a gente pode usar o golpe que a gente quiser. Nossa, cara, sou horrível nesse jogo. Esse do RB aqui, quem é que não sabe, né? O R1 se for PS3. Vou até fazer de novo, cara. Ah, é sua vez? Ah, não vai fazer não, cara. Deixa eu ir aqui. Ajuste de movimentos. Lisa de movimentos, né? Beleza. Uma coisa sem graça. Vamos lá, vai. Ah, porra, golpe fatal, mano. Eu tenho que fazer golpe fatal. Agora que eu fui perceber, mano. Tá vendo lá, ó? Pra X. Segunda chance. Pelo menos isso, né, cara? Eu sou doido demais. Agora sim, né? Vai aparecer ali, eu vou fazer, ó. Pra baixo, X, X. Peraí. Segunda chance. Caralho, velho. Eu errei de novo. Agora vai ter que dar, né? Segunda chance. Porra, mano, que é que eu fiz nesse negócio? Vocês podem ver que eu sou bem ruim nesse jogo, cara. Eu sou horrível nesse jogo. O jogo tá me dando um monte de chance aqui e eu ainda tô errando todas. Ah, tem que ser aqui. Ah, tá. É por isso que não tava dando certo. Pelo amor de Deus. Ganhei até uma conquista aí. Nossa. Fatality, hein? Desafio 5, pronto. Ok. Completo. Então vamos para o próximo desafio aqui, ó. Teste sua força. Recompensa 100. 100 moedas. Então vamos lá. Bom, cara, eu nem vi ali se dá pra me trocar de personagem. Pra me lutar aqui. Vamos lá com essa mulherzinha, né? É bom que eu já vou acostumando, né? Tô meio acostumado. Tábuas de madeira. E agora vai eu entender o que é exato. Como é que faz esse negócio? LTRT quebra. Ah, deu errado. Vamos de novo, né, cara? Eu nunca fiz isso, não. É até engraçado, né, velho? Tipo assim, eu faço uma gameplay exato de uma coisa que eu não sei o que vai vir.
Beleza? Bom, tem o tempo ali. Caralho, mano, tem que ter o jeito certo. Vamos novamente, cara, até dar certo. Bom. E aquele negócio Y? Quebrar. Ah, entendi, cara. Ah, tá. Agora eu entendi mais ou menos. A gente temos que apertar ali o X, o Y, o B e o A rapidão. E apertar, ó, segurar o LT e o RT junto. Que são os gatilhos de trás. Vamos ver se vai dar certo dessa vez, né? Reparem aí, galera. Essa erração toda hora aqui. Vamos ver. Ai! Aê, tá vendo? Foi só descobrir o que é que tem que fazer, eu consegui. Desafio 6, sucesso. Galera, tô meio sem ideia para me comentar sobre o jogo. Mas é como eu disse, né? Eu não entendo muito jogo de luta, sabe? Eu acho que jogo de luta foi os que eu menos joguei, sabe? Entendeu? É por isso. Bom, nesse vídeo aqui eu vou estar indo até o desafio 8, que vai ser o próximo. Vamos ver nesse aqui. E o próximo já vai ser o último que eu vou estar fazendo. É bom que fica relativamente um tamanho bom pro vídeo, né? Mas como eu não tenho como dar a minha sugestão, galera, que eu dou desse jogo aqui, o Mortal Kombat 9, por ser um jogo já meio antigo, se eu não me engano ele é de 2009 ou 2010, eu não sei. Acho que é 2009 ou 2010, sei lá. É um jogo muito bom para quem gosta de jogo de luta. É um prato cheio, né, cara? Porque assim, eu conheço gente que gosta de jogo de luta. Tipo assim, conheço muitas pessoas. Eu gosto também de jogo de luta, só que eu não sou muito bom, sabe? Eu não me apeguei muito a jogo de luta, até porque eu nem peguei pra jogar jogo de luta. Eu nem peguei jogo de luta pra jogar, entendeu? É por isso. Mas jogo de luta eu gosto. Eu curto jogo de luta. Caralho, eu tô levando uma surra aqui. Deixa eu ver o negócio aqui. Já mudou de personagem aqui? Cara, eu sou horrível. Simplesmente horrível. Vamos ver se eu consigo fazer uma coisa melhorzinha aqui pro final da gameplay, cara. Porque, pelo amor de Deus. Olha isso, cara lixo, mano. Tipo assim, jogos de luta. O último jogo de luta que eu joguei, assim. Porque eu falo de um jeito, assim, como se fosse que eu nunca joguei jogo de luta na minha vida. Eu joguei, o último jogo de luta foi o Injustice, God Among Us. Cara, eu joguei muito ele. Até zerei o jogo. Entendeu? Eu falo assim, no estilo. Ai, caralho, mano. Eu tô horrível nessa porra, cara. Eu tô perdendo paciência. Mano, eu tô podre, podre, podre. Eu não tô sabendo fazer nada. Esse cara é horrível. Ou, eu não sei se é o cara que eu tô jogando aqui. Personagem, tá vendo? Ah, tem que perder mesmo. Mas como é que não perde? Caralho. Vamos de novo nesse negócio. Vou ficar só numa coisa também. Nossa senhora. Desse jeito não dá não, é. Fica feio até na gameplay. Eu vou ficar só na coisa aqui. Vamos mudar uns negócios aqui, uns comandos. Os golpes desse cara também é muito ruim. Horroroso. Não, lista de movimentos. Ah, eu já. É mais ou menos padrão esses personagens. Só muda os combos de cada um, mas o comando é o mesmo. Só muda o combo. Deixa eu ver se eu consigo alguma coisa aqui. Aê! Até que enfim, pelo menos aí. Ah, é só um? Desafio certo, sucesso. Ah, cara, essa primeira todo desafio aí é só treinamento, né? Não precisa nem dois rounds, apenas um round você já ganha, né? Apenas um round já termina. Tanto faz, você ganha ou perde. Só um, se você ganhar, você já passa. Bom, esse próximo aqui é o 8. Interrogação. Gação. 200 moedas que ganha. Vamos lá. Galera, eu tô gaguejando bastante nessa gameplay. Não sei se vocês perceberam. Assim, sou bem noob no jogo e não tem muito o que dizer. Entendeu? Eu fico meio sem um comentário, né? Fica faltando comentário do gameplay. Mas beleza, cara. Espero que vocês compreendam. Vamos lá. Caralho, mano. Junta tudo. Junta eu, que sou muito noob, mais o personagem que estou jogando, que é horrível, cara.
É muito ruim esse cara contra o lugar. É muito ruim. É ruim com gosto. Qual que é o nome desse caralho? Jack? Jax. Se esse jogo fosse meu, cara, eu seria bom nele. Porque assim, esse jogo não é meu, eu peguei ele emprestado também, de um amigo. Joguei pouquíssimo do jogo. Joguei uma partida antes de fazer essa gameplay. E se fosse meu, cara, com certeza eu seria bom pra caralho pra jogar. Não bom pra caralho, mas eu seria bom e saberia jogar. Eu tô muito ruim. Ó, consegui fazer uma coisa melhor agora. Olha aí, como é que faz isso? Ó, bora fazer o Fatality, cara. Nem lembrava mais do golpe especial aqui, né? Do raio-x. Pena que eu devia ter feito isso no final, cara. Pra ficar mais bonito. Uma pena isso. Sai fora. Eita, parece que bugou a vida desse cara. Tá vendo? Eu bato nele e não diminui nada o sangue dele, tá vendo? Olha lá em cima lá pra vocês verem. Eu acho que esse cara recompõe a vida, se não me engano. Eu não conheço muito de Mortal Kombat. Não conheço muito... É, cada um dos personagens. Por isso que eu não sei. É, ele recompõe mesmo a vida. Porque ele, eu bato e ele continua com a vida ali sem mexer, cara. Ah, não é possível, cara. Vai, vai dar merda nesse negócio. Ah lá, mano, caralho, morre aí, filho da puta. Putz, olha, até que enfim, foi só um golpe também. Desafio 8, sucesso. Beleza, concluído. Bom, pessoal, vou ficando por aqui no vídeo. Eu não vou estar fazendo desafio 9 nessa gameplay. Eu vou desculpar vocês pelo fato de eu não ter muito... Eu não ter muito o que falar do jogo Mortal Kombat 9, porque eu peguei ele emprestado. Eu nunca tive jogado um jogo, né? Eu já joguei o jogo antigamente, né? Quando o jogo lançou, assim. Na época eu joguei um pouquinho esse jogo, mas faz muito tempo e a gente não pode, como se diz, considerar, né? E, bom... Eu vou ficando por aqui no vídeo, galera. Espero que vocês tenham gostado. Desculpa aí qualquer coisa. Se vocês gostaram do vídeo, deixem um like mais favorito para me ajudar na avaliação e na divulgação do canal. Ah, antes de eu finalizando o vídeo, eu vou avisando a vocês, galera, que eu comprei jogos novos, tá? Eu comprei jogos novos, eu ainda não trouxe gameplay deles, porque eles ainda não chegou pra mim. São dois jogos que eu comprei até o momento que ainda vai chegar pra mim, que é o Tom Clancy Splinter Cell Blacklist, né, que tá uma febre no YouTube, e o Saints Row 4, né, eu peguei os dois jogos, ainda não chegou pra mim, eu tô muito grilado, era pra ter chegado mais ou menos no dia do lançamento, não chegou, eu entrei em contato com eles, disse que houve um problema lá, mas vai chegar o jogo, e assim que chegar eu trago gameplays deles aqui no meu canal, beleza? Então é isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado aqui desse vídeo, descobri qualquer coisa, né, então deixa um like aí, mais favorito, para me ajudar na avaliação e na divulgação do canal. Qualquer coisa, comenta e se inscreva-se. E até a nossa próxima parte. Nossa próxima parte, cara. Pelo amor de Deus. Até o nosso próximo vídeo aí no meu canal. Beleza? Então até mais. Valeu, falou e fui. Tchau.